Hoje já foi o suficiente. É. Hoje você passou do limite. Bom, eu vim aqui porque eu queria te dizer uma coisa. É importante pra mim. Tem certas coisas que são bem difíceis pra eu falar, mas... eu vou tentar. Como eu gosto de você. Minha amiga que morreu vivia me dizendo isso. Eu não queria ser assim. Eu sei que eu sou meio atordoada, que eu vivo metendo os pés pelas mãos. Mas é que, infelizmente, eu não sei pedir perdão. Quer dizer, eu já pedi várias vezes, mas sem falar a palavra, entende? Eu não sei, mas é estranho o que acontece comigo. E o que isso tem a ver comigo? Não me diga que você veio aqui pra dizer que gosta de mim. Não, eu não chegaria a tanto. Mas eu vim aqui te pedir perdão. Me pedir perdão, Eva? Que isso, menina? Eu não sou criança pra ser enganada desse jeito. Mas eu não tô querendo te enganar, não. Eu só queria que você me visse como eu realmente sou. Eu não posso ver. Eu sei que pode. O que você está dizendo? Tô dizendo que o que os olhos não veem, os outros sentidos podem captar. Sua mente, o seu coração. Como dizia o Pequeno Príncipe, o essencial é pequeno aos olhos. E se a senhora deixasse o seu ódio por um instantinho de lado, a senhora ia poder ver quem eu realmente sou. E quem você realmente é? Eu sou aquilo que eu sempre fui. Uma menina triste que veio de um internato grande, gelado. Não tô querendo me queixar, não. Porque lá era tudo muito limpinho, muito asseado. Aliás, eu acho que se tivessem baratas por lá, elas deveriam tomar banho e cheirar a lavanda. Esse tipo de comentário não interessa. Desculpa, vovó. É que às vezes o humor é a melhor coisa pra certas coisas. Bom, enfim. Às vezes eu penso que eu continuo lá, sabe? Falando francês, inglês. Parlez-vous français? Yes, madam, I do. Ou então aprendendo que o quadrado da hipotenusa é igual à soma do quadrado dos catetos. Ou que Napoleão caiu em Waterloo e que o Monte Everest é a maior montanha do mundo. Ou então aprendendo ainda que uma dama deve se portar educadamente e caminhar com os ombros largos. E também que nenhuma mulher é igual à outra. Mas sabe de uma coisa, vovó? Lá ninguém ensina como alegrar ou preencher o coração solitário, entende? E nenhuma professora ensina também como apurar uma dor de barriga se não for por bombons. Você quer acabar logo com esse melodrama? Eu tento, vovó. Eu tento. Mas a angústia não me deixa. Eu nunca vou me esquecer quando assisti um filme onde tinha uma mãe desembaraçando o cabelo da filha. E eu percebi que isso nunca tinha acontecido comigo. Que eu penteava o meu cabelo sozinha, entende? Você não era tão sozinha assim. Tinha suas coleguinhas, não tinha? A senhora alguma vez assoprou as velhinhas de um bolo de aniversário sozinha no banheiro? Eu sim. Quando eu completei 11 anos de idade, nada aconteceu. Todo mundo esqueceu do meu aniversário, inclusive a Miss Ellen. Aí eu fui na cozinha, peguei um pedaço de bolo de milho e 12 fósforos. 12 porque um deles serviu pra acender todos os outros. Aí eu acendi. Fiquei cantando parabéns pra você baixinho. Sozinha, pra mim mesma. E quando eu soprei as velhinhas, eu fiz 3 pedidos. Lá ninguém ensina como alegrar ou preencher o coração solitário, entende? E nenhuma professora ensina também como curar uma dor de barriga se não for por bombons. Você quer acabar logo com esse melodrama? Eu tento, vovó. Eu tento. Mas a angústia não me deixa. Eu nunca vou me esquecer quando assisti um filme onde tinha uma mãe desembaraçando o cabelo da filha.
Eu percebi que isso nunca tinha acontecido comigo. Que eu penteava meu cabelo sozinha, entende? Você não era tão sozinha assim. Tinha suas coleguinhas, não tinha? A senhora alguma vez assoprou as velhinhas de um bolo de aniversário sozinha no banheiro? Eu sim. Quando eu completei 11 anos de idade, nada aconteceu. Todo mundo esqueceu do meu aniversário, inclusive a Miss Ellen. Aí eu fui na cozinha, peguei um pedaço de bolo de milho e 12 fósforos. 12 porque um deles serviu para acender todos os outros. Aí eu acendi. Fiquei cantando parabéns para você baixinho, sozinha, para mim mesma. E quando eu soprei as velhinhas, eu fiz 3 pedidos. E a senhora sabe quais foram esses 3 pedidos? Eu vou lhe contar. Eu precisava te pedir perdão. Eva? Sim? Quais foram os 3 pedidos? Que pedidos? Os pedidos que você fez nos seus 11 anos. Ah... O primeiro pedido foi que eu queria que a Miss Ellen morresse naquela mesma noite, por puro ódio, porque ela tinha esquecido meu aniversário. O segundo, eu pedi que o internato inteiro pegasse fogo. Eu odiava aquele lugar. Eu odiava o Colégio Santa Matilde. Aliás, eu acho que eu continuo odiando. E o terceiro pedido qual foi? Foi desejar a minha morte? Não. Eu desejei a minha. Eu não queria mais ver o nascer do sol. Eu queria morrer naquela noite mesmo. Aliás, se isso tivesse acontecido, até que teria evitado muitos problemas para a senhora, não é mesmo?